essa parte aqui que eu falei pra vocês do final da praia aqui, tem aquela parte, uma prainha ali. E a gente tá ficando naquele ponto lá. E aqui, bem aqui, tem um camp aqui e pastelaria. Então é bem legal. E o pessoal tá ficando tudo aqui. A gente passou mais uma noite aqui. Talvez a gente vá embora hoje ou não, não sei ainda. E aí eu tô vindo aqui mais pro final, que parece que tem uma pontezinha ali, ó. Tem uma pontezinha ali, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma olhadinha ali, porque eu convidei um pessoal pra gente vir aqui. Eu vou dar uma olhadinha lá pra ver se essa pontezinha tá legal. E olha os bichos aqui, vou mostrar pra vocês. É brabo esses bichos. Aí eu vou dar uma olhadinha ali, ver se essa pontezinha ela é resistente e se a trilha também dá para chegar lá onde eu quero chegar. Se der certinho, beleza. Aí eu vou lá avisar o pessoal que o lugar tá, é liberado, dá para ir sim. Tô vendo o cara indo ali com criança, ó. É aquela ali, ó. Eu vou virar a câmera aqui. Não, pode passar, é de boa. Aí agora aqui é um lugar muito bonito, ó. Aqui é água limpa, tá vendo? Água doce. E se mistura com a água do mar. Aqui agora eu vou pra trilha. Vocês têm uma ideia, ó. Tô indo descalço pra fazer um teste aqui. Mas tem umas pedrinhas aqui e tal. Gente, o lugar aqui é muito gostoso. Tem camping, como eu falei, ó, tem trilha pra lá, deve sair numa rua que tem lá. E tem aqui essa daqui a pontezinha aqui. Tá bem legalzinha, dá pra. Tem umas madeirinhas meio podre aqui, mas tem alguma. A maioria tá legal. Balança um pouquinho. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos fazer a trilha. Ó, sobe o morrinho, tá vendo? O lugar aqui é bem, ó. Aí. Vamos lá. A própria raiz da árvore serve como escada. Tá? Por enquanto tá normal. Vamos lá. Depois eu tenho que voltar para poder ir com eles na trilha. Bom, eu acho que eu vou voltar e vim com eles. Vou dar mais uma olhadinha aqui em cima e de chinelo. Tá de boa para cima aí a trilha, não tá? É, então. Vou voltar lá pegar o pessoal. É um pouco íngreme só, mas dá pra ir. Ah, cegado. Valeu. Bom, vocês viram, né? Agora eu tô morrendo. Vou pegar o chinelo, porque é terra, mas o chão é, tem umas pedrinhas pequenininhas, aí fura o pé da gente. Então tem que ser chinelo ou tênis. A trilha é muito boa. Dá pra ir legal. O ruim de ficar num camp é, pra quem tem estrutura pra ficar na rua, é que você fica confinado naquilo ali. Mas quando você vai pra um lugar aberto igual aqui, você sai e vai pro outro canto. Entendeu? Por isso que é bom você montar o seu carro com placa solar, bateria, tudo certinho, pra você poder ter estrutura pra ficar na rua. Não depender só de campo, por causa do banheiro e do chuveiro. Igual ontem, vocês viram. Tomei banho no rio. Tava gostoso, não dá vontade de sair de lá. Eu tenho um sério problema de enxaqueca. Se eu ficar muito no sol ou num lugar que é muito quente, banheira, sauna, me dá dor de cabeça. Então, não dá. Bom, galera, ó, tô voltando. Como vocês viram aqui, agora eu vou buscar o pessoal que vai vir. Aí eu vou fazer uma filmagem completa, tá bom? Eu vi que a trilha é super de boa.
Só não dá para ir descalço, porque machuca o pé. Eu tenho o pé fino, porque eu uso sapato, muito tempo sapato, então acaba ficando fino. Acaba ficando fino. Acaba ficando fino o pé. Aqui, ó, é um ouriço. Esse aqui vocês acharam aonde? Na ilha. Na ilha, né? Ó, tomar muito cuidado, ó, que você estiver andando descalço. Se esse troço pega no seu pé, é espinho, igual, pior que espinho de roseira, viu? Esse aí não vou levar pra pescar. Ele vai levar pra pescar. Belezinha, um abraço, gente. Falou. Valeu. Aí agora, vou buscar o pessoal lá. Esse ouriço entrar no pé, você tá na roça. Para tirar esse espinho de dentro do pé. Por isso que tem que tomar muito cuidado e olhar quando você tá andando na beirada de água. Tem que ficar esperto, galera, tá bom? Eu vou fechar aqui agora pra gente começar de novo um novo vídeo com o pessoal vindo. Valeu? Bom, aguarda aí que daqui a pouco tem mais. Pastel. Aqui é o camp, para quem quiser ficar no camp. Aquela casinha amarela é o banheiro e chuveiro. Aí o pessoal tá para cá. Aqui já tá a praia. Ali para trás, é onde eu falei, é a trilha. A gente vai fazer daqui a pouquinho. O pessoal vai chegando. De manhã não tinha ninguém aqui, normal, né? Aí agora vocês vão ver aqui, ó, nossas casinhas. Eu subi um pouquinho lá, é da hora a trilha. Dá para fazer de chinelo. Fechado. Vai lá. Aí a trilha aqui é a trilha, ó. Aí nós estamos aqui. É o que eu falei para vocês nos vídeos, um pouquinho para trás. Tem muita criança nessa praia aqui. Muita criança se brincando. Se banhando, se. Tá bom? Nós estamos ali do lado desse caminhão aí que chegou agora. Agora nós vamos chamar o pessoal. Falou? Aí subi na trilha aqui, ó. Já dá essa vista já. Aí continua aqui. Aí vai subindo. Vamos ver se vai chegar lá. Diz que tem uma prainha no final. Vamos ver. O lugar até que é bonito, hein? Mata fechada. Tá um calorzão fora do mato aqui. Mas, ó, quando você for fazer trilha, leva um gás de mato para você ficar abanando sua cabeça, porque às vezes pode pousar algum varejeira. Berne, quer dizer, tem um mosquito chamado Berne e ele é perigoso. Então você anda com isso aqui na mão. Se puder andar com o bastão também, é melhor, que serve de apoio, principalmente para subir. Opa, tô ouvindo barulho de água. Olha, o lugar aqui é legal, hein, gente? Ó, vou voltar aqui para onde eu vim. Olha isso aqui. Então, aqui é uma ilha. Tô passando no meio de uma ilha, daquela praia que eu tava, até por aqui. Boa tarde, amigo. Boa tarde. É bom dia ainda, né? Aqui, o lugar é bem. Olha, dá para qualquer pessoa vir fazer, viu? Assim que possa fazer algum tipo de ginástica. Eu gostei. Galera, achei bem legal isso aqui. Cansou. Não tô acostumado a ficar fazendo caminhada. Tem até um lugar aqui para sentar aqui. A árvore caiu. Olha lá, galera. Aqui é onde eu vim. E aqui vou continuar, mas já estou escutando barulho de água e pessoas conversando. Então, ó, tem um mosquito já na minha cabeça aqui, rodeando aqui. Então, o que eu faço agora? Abano com esse negócio aqui que eu falei. Entendeu? O lugar aqui é bem fresquinho, bem gostoso. É inexplicável, sabe? É gostoso fazer a trilhazinha dessa daqui assim. E num lugar desse aqui tá bem. Bem legal. Ó, acho que já tá. Estamos chegando no final já, hein? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Não sei se dá para vocês perceberem. Aí sobe, vai para lá. Mas não é subidona, nem descidona, não. É legal. E depois para voltar, eu não preciso voltar por aqui. Só se eu quiser. Dá para voltar pela própria água mesmo, que é rasinho. Tem uma casa aqui. Ela tá alta, olha só. Não sei se é um. Acho que é um comércio que tem. Ah, é um comércio. Ah, já tô vendo o mar. Tá vendo ali o mar? Já tô vendo ele já. Gente, que da hora. Ah, tem um lugar aqui que tem banheiro, tem uns negócios aqui, então não sei se dá para acampar aqui. Mas aí já tô com o pé na areia já, gente. Já tô com o pé na areia. E olha quem tá ali. Você viu que da hora? Dentro da trilha, você sai dentro do mar. Olha isso. Olha aí. Maneiro, né?
Aqui tem um quiosque aqui, ó, para você poder gastar, comprar as coisinhas cegadas. Então, aquela trilha traz a gente até aqui, nessa praia aqui, ó. Tirar o chinelinho aqui. Aí, galera, ó, a areia tá quente. E sempre tem criança. Aí, mais para lá. Bom, tem mais para lá. Aí, ó. A estação. Aqui é a mata que a gente fechou. Tá vendo? Que a gente veio. Aí tem as cadeiras, tem os negocinhos. Lá onde tá aquela galera, lá embaixo, lá na outra praia, lá é lá onde a gente estava. Deixa eu ver se a água tá geladinha. Tá fria, mas não gelado. Mas olha só, meu pé tá lá embaixo, ó. Você viu? Claro. Nossa, tá gostosa a água, não tá? Não tá não. Vamos dar um rolezinho na beiradinha agora aqui, pra gente ver o que mais tem aqui. Ó, parece que é campo aqui. Ô, mar tá piscina, Ó. Ai, galera, é isso aí, ó. Muito é, o cara pegou o barquinho, já vai lá pro outro lado pescar um pouquinho. Aí aqui, ó, tem uns negócios legais aqui. A gente vai descobrir agora. Ó. Aí. Tem mais outra casinha aqui, ó, que é um quiosque. Casa da Justa. Bar e hospedagem. Aí, ó, olha só, gente. Como é que pode um cara fazer uma hospedagem num lugar desse aqui e lota? Legal, né? Vai ter uma casinha lá em cima no morro. Uns pés de banana, coqueiro. Pô, bem legal aqui também. Desce água doce também. Bem legal. Legal. Vou voltar, acho que eu vou voltar pra casa. Pô, na nossa casinha. Legal? Valeu? Então tá, vamos ver o que mais eu vou mostrar aqui. Água doce descendo aqui, ó. É, tem uns barquinhos. Belezinha. Tem essa parte aqui, ó. Com as pedras aqui. E tem a parte aqui que tem água doce aqui descendo aqui. Eu vou pisar nessa água doce aqui. Vamos ver se. Legal. Vamos ver aqui onde que vai ser aqui. Nossa, que da hora. Gente, cada lugar bonito que tem. E olha aqui, ó. A praia tá ali, ó. Eu tô aqui. Nossa, que da hora. Esse cantinho aqui, balancinho. Tem uns barcos aqui, acho que é pra alugar. Acho que é pra alugar. Ou é de pescador. Um gramadão bonito, umas plantas bem arrumadinhas, barco. Aqui deve ser alguma coisa de pescador, porque tem as redes, barco ali. Termo de autorização do. Não, não, não. Praia da Justa, Ubatuba. É pra. Eles têm autorização para poder ficar aqui. E aqui. Legal. Gente, que gostoso aqui, sabe? Gostoso, um lugar limpinho. Tudo arrumadinho. É bem capaz que no meio desses matos aí tem em casa. Né não? Ó, eu tô aqui, ó. Lugar muito legal. Muito legal. Gente, água limpinha, limpinha, limpinha. Parece que tem uma cachoeira para trás aí. Gelada a água, viu? Mas o lugar é incrível. O lugar é incrível. Thank you.
terça-feira, dia 3, 5:30 da manhã, e o sol tá começando a nascer. Tá começando a dar as caras ali, ó. O dia chegou, mas o sol tá demorando para nascer. Atrás da montanha. Tá vindo ali. Vou te mostrar. Vou deixar a câmera no jeito para poder... Opa! Apontou ali. Tá apontando. Ele está vindo. O sol está nascendo. 5:40 da manhã. Falei 5:30, mas é 5:40 da manhã. E o sol tá dando as caras ali. Lá está ele, hein? Lindão. Chegou ele, nasceu. Bom dia. Um dia maravilhoso. Um ano maravilhoso. E o sol chegou. Galera, tô nessa praia aqui. Eu vou falar pra vocês, já tem uns dois, três, acho que hoje tem o terceiro dia que a gente tá aqui. O lugar aqui é magnífico. Essa trilha que a gente fez, a outra praia a gente atravessou por dentro da água mesmo. Banho no lago, que desemboca na praia. Uma praia limpinha aqui, um lixinho ou outro a gente sai catando aí. Que algumas pessoas vai deixando pra trás, esquece. Mas tá de boa. O lugar aqui é bem legal. Passamos mais uma noite aqui. Bem gostoso. E o sol chegou. Maravilhoso. Maravilhoso. Ali tá dormindo ainda. Tá tirando o cochilinho dela lá ainda. Porque é 5 e pouco da manhã ainda. O sol aqui demora pra nascer. Que eu liguei pra uns amigos que tá lá perto da Bahia. Que é os Incríveis. Estão lá perto da Bahia. Vocês acessam o canalzinho deles lá, é legalzinho o canalzinho deles também. Bem bonitinho, uma família maravilhosa, muito legal. Vocês vão gostar deles. E aí eu liguei pra eles lá esse dia, tava um dia bem clarinho aqui e lá já tava escuro. Ele achou até estranho, engraçado, né? No mesmo país, um lugar tá mais escuro que o outro. Então, mas é gostoso esse negócio de viajar, é muito bom. Oi. Gente, estamos encerrando nossa estadia aqui em Ubatubirim. Ubatubirim foi muito gostoso. Ficamos aqui 30 dias, né? Desde o dia 30 dia 3. Ah, é, desde o dia 30 até o dia 3. Ficamos aqui então uns 4 dias, né? Uns 4 dias ficamos aqui. Foi muito bom. Dá vontade de ficar mais. Alguém nadou no mar? Nadei. Nadou no mar. Que nem um rapaz, peixe. Parecia uma sereia. Galera, muito obrigado, muito obrigado. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha. E se você não é inscrito, se inscreva, né, mano? Isso aí. A gente gosta muito de mostrar para vocês, porque a gente tá tendo um retorno bem legal, o pessoal tá comentando bastante. Então estamos finalizando esse vídeo aqui, nessa praia, né? Que é Sim. muito gostosa, cheia de camping, muito boa, com água doce e água salgada. Isso. E com a sereia que nadou, tá bom? Tchauzinho. Tchau, gente. Obrigada. Muito obrigado. Beijão no coração de vocês. Que tenham um bom ano, viu? Valeu. A gente saiu lá daquela praia que a gente tava, veio pra cá, pra essa praia aqui, Praia Dura, que chama. É uma praia dentro do condomínio. Você deixa o carro bem aqui, não tem como chegar na praia. Agora dá uma olhadinha nisso aqui, quer ver?